Fala pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o GC Ávila. Pessoal, estou trazendo mais um produto aqui para vocês, que eu já anunciei anteriormente em um outro vídeo, mas eu fiz um novo vídeo para mostrar para vocês que o meu produto ele é novo, tá? Ele se encontra dentro da caixa, como vocês podem ver, lacrada, tá? A caixa está lacrada, assim como os demais. Esse aqui é um modelo da eBlue, um teclado mecânico profissional, lembrando a vocês, certo? Esse é o modelo Black Blue Switches, ok? Aí, ó, vocês podem ver que foi feito na China, obviamente que é uma marca que tem aí os seus 20 anos praticamente de mercado. A empresa profissional que patrocina até mesmo os gamers, voltado para jogos de RPG, ok? Ó, ele tá lacradinho, tá? Não foi aberto, assim como os demais que eu tenho, vocês podem ver a lacração dele aqui. Muitas pessoas ficaram na dúvida se era novo ou não, então estou aí mostrando para vocês que está lacrado. O que eu tenho mostrado nos vídeos anteriores, ou mesmo nas fotos que eu tenho publicado no Mercado Livre, é exatamente este meu teclado aqui, ó, que é o eBlue, é esse modelo que eu venho. Tem um teclado excelente, tá, pessoal? Em questão aqui da mobilidade que eu tenho, o trabalho dele, vou mostrar para vocês aqui agora. Vou retirar aqui, ó, o LED dele lá. É mecânico, tá, pessoal? Para quem tinha essa dúvida, ó, é mecânico, perfeito. É o switch azul profissional, excelente. Como vocês podem ver aí, ó, eBlue Professional Cobra Combat Keyboard, ok? Beleza. Deixa eu colocar aqui o teclado. Lembrando que esse modelo vem aqui com esse equipamento aqui, ó, para retirar as teclas do teclado, ok? Todos eles vêm com essa pecinha, certo? É o mesmo modelo que eu estou vendendo, esse aqui é o meu, no entanto, quem adquirir aí vai levar esse aqui, que está lacradinho, novo, funcionando perfeitamente. Ok, pessoal? Então, os interessados, clique no link abaixo aí, por gentileza. E qualquer outra dúvida é só perguntar fazer pergunta pelo próprio Mercado Livre ou no Facebook, que eu estou anunciando lá. Muito obrigado, Deus vos abençoe, e é isso aí, até mais.